Hello people, bem-vindo ao meu magnífico canal. E aqui no canal do colecionador, vim xingar um pouquinho a Panini, porque é para isso que serve a internet, né? E o xingamento de hoje é sobre Deadpool clássico. Qual que é o número mesmo? Número 7, tá? Clássico número 7. Que inclusive mudaram a capa, né? Agora a capa é tipo um papel couchê, não é mais cartonado, tá? Mas qual que é a minha reclamação? Que pro filho da puta do Deadpool fizeram 7 volumes clássicos. Pro Superman o que temos? Acho que dois que saiu lá na Lendas Universo DC. Então nós temos 7 volumes do Deadpool clássico e temos 0 do Superman. É ou não é pra xingar a Panini de tudo quanto é nome? Editora filha da puta, sim! Entendeu? Que fica enrolando os leitores, não traz a fase clássica do John Byrne, que é aí 10, 11, 12 volumes, mas a porcaria do Deadpool traz. Me desculpem aí os fãs do Deadpool, eu sinto inveja assim de vocês que tem a fase clássica do personagem sendo publicada, tá? Nem eu resisti, estou comprando. Não é essa a questão, tá? This is no question, não é essa a questão. A questão é que nós queremos os clássicos dos maiores super-heróis publicados em ordem cronológica. A filha da puta não fez isso nem com Homem-Aranha. Nem com Homem-Aranha, que merecia uma mega coleção em ordem cronológica, não fez. Por quê? Quer que a gente, quer que nós, os trouxas, compremos aquela coleção histórica do Homem-Aranha toda picotada e depois, mais pra frente, lance uma versão definitiva com a parte histórica e os trouxas vão tudo comprar de novo. Vão comprar duas vezes a mesma coisa. Isso que é a editora filha da puta, sim!